Olá, gente bonita! Depois do vídeo sobre o Chris Hemsworth, a Jaque, Abraão e a Zilda Cohen ficaram aqui no meu pé, pedindo o vídeo do Tom Hiddleston, o ator que interpretou o Loki, o irmão do Thor. Você sabia que o Tom tem recebido muitas propostas para atuar em muitos filmes históricos por causa do porte físico do rapaz, que é atemporal? Só uma curiosidade mesmo. Por falar nisso, será que ele seria um bom James Bond? Quer saber mais? Então continua aí. Eu sou o Breno e esse é o canal para os curiosos. Tom nasceu em Londres, em 1981, e quando era pequeno nem pensava em seguir a carreira de ator, e por isso decidiu estudar em Oxford e na Eton College, além de ter estudado filologia clássica na Universidade de Cambridge. O ator revelou em algumas entrevistas que escolheu filologia porque ama literatura e culturas antigas, e gosta de ler obras de autores antigos na língua original. Ou seja, ele consegue ler em latim e em grego. E como se não fosse o suficiente, o ator é poliglota. Fala inglês, língua materna, espanhol, francês e italiano. Oh my God, Deus mio, mamma mia, oh mon Dieu. Esse menino é uma caixinha de surpresas. Mas o interesse pela atuação foi impulsionado pelo divórcio dos pais, pois quando ele começou a fazer teatro, era praticamente uma terapia para ele, porque estar nos palcos era uma forma de se livrar de todas as emoções ruins durante a separação dos pais. Por isso, além de estudar literatura, ele também se dedicava ao teatro, e foi descoberto por um agente quando atuava na peça A Streetcar Named Desire. Quando Tom percebeu que tinha talento para a coisa, ele resolveu se especializar mais. E em 2005, recebeu o título de Mestre em Arte Teatral pela prestigiosa Royal Academy of Dramatic Art. Em 2011, Tom interpretou muitos papéis importantes no cinema, ao lado de Owen Wilson em Meia Noite em Paris, além de ter participado da produção de Steven Spielberg, Cavalo de Guerra, e também foi um dos protagonistas no filme Amor Profundo. Mas ele só alcançou a fama internacional mesmo quando interpretou Loki, na produção da Marvel Thor, também em 2011. Mesmo sendo um vilão, ele roubou os corações de milhões de fãs, inclusive o de Juliana, que cai de amores pelo ator. E só por curiosidade mesmo, Tom Hiddleston tentou de tudo para pegar o papel de Thor. E quando eu falo de tudo, é tudo mesmo. Ele chegou a ganhar 10 quilos de músculos para interpretar o papel. Mas no final das contas, foi o Chris Hemsworth que pegou o personagem do Deus do Trovão. Sem dúvida alguma, Tom interpretou tão bem o personagem Loki que foi escalado para participar da saga Avengers. O próprio ator disse que Loki foi responsável para que ele pudesse desenvolver sua carreira. Além disso, ele percebeu que sua fama como Loki fez com que mais pessoas ficassem interessadas nas peças de teatro que ele participava, e o moço ficou todo felizinho com isso. Graças ao seu caráter, elegância e charme, palavras de Juliana, a mídia consagrou Tom Hiddleston como um dos atores mais bem vestidos e mais atraentes de Hollywood. Além de todo esse garbo e elegância, o ator tem uma fortuna avaliada em 20 milhões de dólares, e boa parte de seus rendimentos é destinada para a caridade. Por exemplo, o ator faz parte da Unicef e já realizou muitas missões para a África para aumentar a conscientização mundial sobre a fome e a AIDS no continente. Como um bom britânico, Hiddleston é bastante reservado e gosta de manter sua vida privada. Por isso, ao longo da carreira, ele preferiu ficar na miúda, sem divulgar muitas informações sobre seus relacionamentos. Mas, sem dúvida, o mundo todo enlouqueceu quando descobriu que ele estava com a Taylor Swift. Os paparazzi não pararam de perseguir o casal para registrar cada passo que eles davam. E apesar de Tom e Taylor terem sido um casal bem de comercial de margarina, eles terminaram rápido do mesmo jeito que começaram. Você aí sabe o motivo? Tem uns que dizem que Tom se cansou muito rápido de namorar uma pessoa muito mais jovem que ele. E outros dizem que foi a Taylor que decidiu terminar o relacionamento, para que a atenção se concentrasse toda nela e no lançamento de seu álbum. Eu não vou bater o martelo em nenhuma dessas teorias. Me digam aí o que que é o quê.
E antes de você achar que estamos semeando a discórdia, quero deixar bem claro que toda vez que o Tom era questionado sobre a Taylor, ele sempre falava dela com muito respeito. Um lorde inglês. Já o relacionamento que ele teve com a atriz Susanna Fielding parecia que ia dar certo, mas não durou muito. Aparentemente, todas as mulheres que vieram depois foram bem rápidas também. Entre elas, a Jessica Chastain, a Kat Dennings e a Elizabeth Olsen. Será que Tom Hiddleston levou a sério demais os boatos de que ele poderia ser o próximo James Bond e ativou o botão de pegador? Será que ele vai interpretar outro papel tão marcante no cinema quanto o do Locke? Qual outro personagem você gostaria que ele interpretasse? Ah, falando em pegador, alguém se candidata? Porque ó, deixa eu te falar, Juliana já tá acampada nessa fila e já tá até no cursinho de inglês pra ganhar vantagem. Então ó, tô te esperando aqui nos comentários pra gente conversar sobre isso. E se você gostou, manda o link do vídeo pra todo mundo assistir. Dá uma dedada no botão do like e se inscreva também. Um beijo e até o próximo vídeo. Tchau!